vai dar partida agora. Tirei as carenagens ou o vazamento que tá aqui, ó. Ó, vazando aqui e aqui por cima, ó. Da parte daqui pra lá. Ó o barulho. Tem que montar o motor dela pra ver, ó, quando acelera, ó. Vai tirar essa caixinha do filtro de ar, tirar aqui pra ver se ela tá jogando óleo e ver se tem óleo. Olha o barulho. Barulho. Vamos ter que desmontar, galera, aqui pra ver o que foi, né? Vamos embora. Então aqui tá o motorzinho da Bis. O motorzinho, né? Se trata de uma Bis 2015. E até hoje eu nunca vi, ó, essa folga aqui na biela, ó. Olha a folga da biela, por isso que tá com aquele barulho, ó. Olha a folga da biela, ó. Então a gente vai ter que trocar essa biela. No caso, vai ter que abrir o motor todinho. Olha, a biela falou que tá, ó. Ó. Vou mostrar aqui. Ó a folga, ó. No caso, vai ter que abrir pra trocar a biela. Sim, então, galera, aqui tá a cambota, ó, da BI 125. Posicionar ela aqui pra vocês verem, visualizar a folga que está, ó, na biela, ó. Isso aqui em alta rotação, galera, bate bastante, ó. Então aqui vai ter que substituir a biela, ó. Vai ter que substituir, né? Fazer... Aqui teria que fazer a retífica do cilindro e também a retífica do cabeçote. Vocês visualizam que ela tava vazando bastante óleo, ó. Fazer toda a descarbonização aqui do cabeçote. Olha a quantidade de sujeira, ó. Vai fazer a descarbonização, assentamento de válvula e substituir os retentores. Isso aqui é outro motorzinho do One Pop 100 para fazer a retífica do cilindro, fazer o assentamento de válvula e trocar os retentores e o comando e os braços oscilantes que estão gastos. Esse aqui é outro motor, né? Esse aqui é outra situação. E aqui também a gente vai ter que substituir o filtro de ar, a gente vai ter que substituir, ó. Bastante sujo o filtro de ar, vai ter que substituir. Então vamos começar a fazer a limpeza de todas as peças, tirar a graxa, terra, óleo, fazer a limpeza, tirar a arnimalha que tá cheio de malha. Vamos começar a fazer a limpeza também aqui do bloco, né? Ó, quantidade de animalha, ó. Isso aqui foi da biela, que desgastou, o cliente rodou muito, né? Se trabalhar nas entregas, ó. Então a quantidade de animalha. Vamos fazer toda a limpeza, levar as peças para retífica, já para começar o processo. Ó, fazer a limpezazinha ali. Então é isso, galera. Mostrei só um pedacinho para vocês. A gente mostra mais um antes e um depois do serviço. Vai ter que substituir a biela, né, e todos os outros componentes. Então vamos fazer uma limpeza aqui para colocar todas as peças aqui. Isso porque foi a correria, né, para a gente poder fazer a desmontagem, para passar o orçamento para o cliente. E agora é só a limpeza e começar a mandar isso aqui para retífica e fazer a limpeza e começar a montagem. Então vamos embora. Cuida que daqui a pouco é meio-dia. Tem essa roda que a gente raiou, o cliente não veio pegar. Então fazendo a... Chegou essas peças, a gente colocou em cima da prancha, né? Mas vamos começar a fazer... Vamos conferir para tirar daqui para poder abrir espaço. Beleza? Vamos embora. Então, pessoal, já começamos o processo de limpeza, ó. Tá aqui várias peças já. Estamos fazendo uma limpeza e colocando aqui, né? Devagarzinho, ó. Jogo de junta, todas as juntas, retentor de válvula, tudo aqui, a tampa. Então, estamos aqui a todo vapor, né? Fazendo a limpeza e colocando as peças aqui, ó. Então vamos embora para começar a fazer a montagem. Vamos estar colocando o kit cilindro da Metal Leve, que é qualidade original, ó. Vamos fazer vamos lubrificar para fazer a montagem, né? Então o kit vai ser original, os anel, pistão. Então é isso aí.
trampo não para. Vamos também substituir o eixo do pinhão, né? O famoso eixo do pinhão. Já tá gasto. Falta ainda a embreagem. Vamos embora. Aqui tá a biela nova, ó, substituiu já. Ó, vocês visualizam que não tem folga, ó. A folga que ela tem é a folga axial, que é essa folga lateral aqui, né? Tem uma folgazinha lateral, ó. Mas quase não dá pra perceber, ó. Bem pouquinho a folga axial. Mas ela não pode ter essa folga feita ela tava. Então agora a gente vai começar a montagem, ó. Falta só o cabeçote, já tá o cilindro, a embreagem, os retentores, embreagem completa e agora a biela para nós começar a fazer a montagem. Vamos arrochar aí. Motorzinho já finalizado, vamos colocar no lugar. A gente vai verificar se está lubrificando, né? Se está subindo um óleo. Então a gente primeiro vê se está subindo óleo, depois a gente vai e colocar a tampazinha do tucho. Então tudo finalizado. Isso aqui a gente vai apertar quando estiver lá no lugar. E vamos regular a embreagem também quando estiver lá no lugar. Que a gente colocar o motor no lugar, aqui fazer todo os reajustes, né? Faltando só um parafusinho aqui agora. Falta só esse parafusinho. Pôr no lugar. Fazer toda a montagem, toda a ligação de todos os componentes. E dar a partida pra gente ver, né? E colocar o óleo quando o motor estiver no lugar. Então vamos embora. Finalizamos o motor, ó. Falta pôr só as carenagens. Então a gente vai dar uma partidazinha para ver como ficou, né? Lembrando que ela tá com um barulho muito estranho na injeção, ó. Vamos ver a ação, né? Visualize que o motor tá bem caladinho, ó. Tá bem caladinho. Se vocês viram anteriormente aí no começo do vídeo como estava e como tá agora, bem caladinho, ó. Ele tá bem gostosinho de acelerar, ó. Funcionamento perfeitamente, sem bater nada, ó. Então é isso aí, galera. Se gostou, curte, compartilha, inscreve no canal, mete o like e tamo junto.